muda nada. Tragédias e mais tragédias. Ninguém escreve mais sobre a vida. Ou melhor, sobre as coisas boas da vida. Bom, afinal, onde quero chegar? Passado, presente, futuro. Sou mais um entre tantos, só mais um, mas que também pertence a esses tantos. Quanta loucura num único momento. Passado, presente. Que presente? Esse que já passou? Saudades do futuro. De volta ao começo. Agora eu quero tudo outra vez. Não muda nada. Tragédias e mais tragédias. Control.